senhor, me fala a respeito dessa conquista de chegar à final, 3-0, foi mais fácil do que você esperava? Não, com certeza, enfim, a gente sabe da estrutura do trabalho, os professores vêm do município e merecem nosso grande respeito. É uma semifinal do estadual, a gente tem a felicidade de estar em 3 anos consecutivos na final da ULESC, que é, de certa forma, um dos campeonatos mais disputados a nível de estado. E temos a felicidade de, desde 2012, a gente conquistou esse título, ano passado, campeões na cidade de Caçador, e esse ano, mais uma vez, a gente vem aí mostrando a força do nosso voleibol, estando em mais uma disputiva. E temos certeza de que amanhã vamos enfrentar mais uma grande equipe do nosso estado, a equipe de Blumenau, que, se não me falha, meu nome está invicta na competição. Temos aí totais condições, tanto nós quanto a equipe de Blumenau. Quantas equipes que chegaram aí na reta final dessa 14ª edição da ULESC, que com certeza fazer um grande espetáculo e representar mais uma vez aí as maiores forças do estado catarinense, levando em consideração que a nível nacional normalmente são as equipes que de Santa Catarina que mais estão, inclusive, atribuindo atletas às seleções nacionais. Então a gente fica muito feliz, conseguimos aí uma vitória por 3-0, um jogo bastante disputado, mas sempre respeitando muito o adversário, e sabíamos que ia ser mais um grande clássico, mas felizmente conseguimos aí essa vitória, e quem sabe amanhã vamos, com todo o respeito ao adversário, mas certamente fazer um grande clássico e sonhar então com o tricampeonato da competição. Cássia, você atua hoje como ponteiro do time de Saudades. 3-0 foi mais fácil do que vocês imaginavam? Não, na verdade foi um jogo... Eu já esperava esse jogo pegado, na verdade foi bem disputado. E deu mais um passo para chegar ao nosso objetivo maior, que é ficar tricampeã da ULESC. E foi como nós esperávamos, bem pegado mesmo. Há quem diga de que se vocês passassem como passaram ontem por Guaraciaba, vocês já teriam carimbado o título, o passaporte para o título, é verdade? Vocês entendem dessa forma? Blumenau será tão fácil assim? Com certeza não, né? Vai ser um jogo de muita adrenalina, tudo. Vai ser muito, muito bom mesmo. Como é que foi o jogo de hoje? Esse jogo dado o melhor de si, teve uns erros que não poderiam acontecer. Que vamos precisar jogar melhor para ganhar da equipe do Menal, que é uma equipe muito forte. Mas vamos ver.